Olha, eu recentemente andei trazendo bastante vídeo de anime artifacts aqui no canal. Só que basicamente eu tô quase zerando o jogo. Ele é um jogo bem curto assim. Doido. Mas eu tô quase zerando o jogo. Eu vou trazer um vídeo mais específico, mas eu acho que não tem muito a mais do que a gente trazer, tá bom? Só tem mais um vídeo, mas aguenta mais um pouquinho aí que eu vou terminar aquele jogo, é promessa. Então hoje, nada melhor do que começar a saga em mais um game, em Anime Worlds. Cara, esse aqui eu posso falar que realmente é a cópia, vamos dizer assim, do Anime Fighters, onde basicamente a gente tem nossos personagens aqui, mas pelo que eu tô vendo, eu tenho que ajudar a bater, né? Não, se eu ajudar a bater aqui é bem melhor, caramba. Tá tocando é música aqui, Todojo. Ah, tá, Todojo é aqui. Configurações, music off, e eu acho que é isso, mano. Beleza, a gente tá level 1 aqui, o nosso objetivo é pegar maçãs. Esse é meu primeiro contato com o jogo. É, eu ainda não tinha jogado nenhuma vez. Então é a primeira vez que eu tô aqui no Jogitsu. E, mano, Feed Orbs, ok, isso aqui basicamente é um tutorial pra me ensinar a jogar. Diferente, né, do Anime Fighters, a gente tá aqui pegando maçãs, né? Interessante, diferente. E, ó, vamos fazer o seguinte. Aqui é onde a gente consegue girar? Tá, aqui basicamente é onde a gente consegue girar os nossos personagens. É tipo uma espécie de orbe. Tudo bem, tudo bem. Agora eu preciso derrotar inimigos. Os inimigos, eu acho que a gente derrota eles pra upar de level. Acho que essa é a vibe. Eu acho que é isso mesmo. Tipo, as plantas a gente farma money e os inimigos a gente upa de level. É isso? Isso mesmo. Mano, eu sou gênio. E olha que eu nunca vi nada. Eu só não entendi place. Ó, tá, a gente precisa voltar aqui na Orb. E, cara, tem vários dojos, tipo, de cada pessoa. Ah, eu não entendi. ADD Orb. Ah, eu posso vir aqui colocar uma Orb. E ela faz o quê? Ela tá me dando money? Tá, aqui temos o Shop, onde a gente pode comprar algumas coisas. Tem Game Pass. Espaço pra inventário, Splint, sem... dois slots. Nossa, tem bastante coisa. Luck. Tem até que bastante coisa. Coins aqui que a gente nunca compra. Bushes, né, pra gente poder fazer algumas coisas, dojos. Acho que isso daqui é só estético, não deve mudar muita coisa. E tem o Fighters. Nossa, tem o Barba Negra, tem o Omega Arakan. O que é aquilo ali? Será que é o Naruto? Mano, por que tá laranja? Eu acho que deve ser pelo copyright. E temos o Barba Branca. Ok. Aqui tá... Ah, tá girando por algum motivo, ainda não entendi. Eu acho que eu preciso de maçãs pra poder o negócio ali funcionar. Deixa eu vir pra cá, arrebentar essas maçãs, que daí a gente descobre ali de fato se é isso mesmo. Eu acho que a gente precisa encher as orbes com as maçãs. Tá, 90 maçãs. Será que é isso? Deixa eu vir aqui. É isso mesmo. A gente precisa encher as orbes com maçãs. E ó, pegamos uma Sakura. Eu acho que eu tô entendendo. Acho que eu tô começando a entender. Então, basicamente, quando a gente derrota um personagem, a gente consegue upar de level e pegar orbes. Essas orbes, a gente usa elas, alimenta elas com as nossas maçãs, com o nosso money, acho que é isso. Na verdade, é com maçã mesmo. Ó, veio uma orbe pro pai. A gente pega a maçã e tem que alimentar pra poder girar. Nossa, é um pouquinho mais complicado, né? A gente precisa farmar duas coisas, não é só uma. Precisa farmar aí um pouco mais. Mas eu já tô fragando um pouquinho do rolê. Tem personagens mais fortes, né? Eu acho que eu só posso derrotar os personagens que são do meu level. Eu vou tentar derrotar esse Kisame mais uma vez. E eu vou lá pro Orochimaru, mano. A famosa cobriça. Nossa, é tome, tome, tapa, tome. Ó, mais uma orbe. Beleza. Eu não sei quantas orbes a gente pode carregar. Aqui eu acho que é os fighters que eu tenho, né? Isso daqui, eu posso fazer o que com ele? Não sei o que eu posso fazer com ele. Aqui acho que embaixo é o dano. Merge. Tá, não entendi. Ali eu ainda não entendi. Ok, tem como a gente sair pulando aqui. Vamos ver, eu consigo atacar o Orochimaru? Não, a família, é isso mesmo. Eu preciso... Nossa, o Pen ali tá boladão. Eu preciso upar. Caramba, mano! O negócio aqui é um pouquinho mais complicado. Tô começando a gostar, porque eu adoro uma dificuldadezinha. A gente adora ter que se lascar um pouco. E eu acho que, mano, logo eu vou começar a dar um pouquinho mais de dano. Ó, vai vir mais uma orbe. Deixa eu pegar level 2 pra ver o que que vai mudar. E aí eu vou farmar umas maçãs pra poder alimentar essas minhas orbes e ficar doidones. Ok, level 2...
Aparentemente, não sei se meu dano mudou alguma coisa, mas vamos aqui continuar pegando umas maçãs. Vou pegar mais... Ó, já tô pegando mais maçã, cara. Eu acho que isso deve à quantidade de personagens que eu tenho. Bom, beleza. Peguei uma certa quantidade de maçã aqui. Acho que eu vou pegar mais uma, uns dois arbustos, três arbustos desse, pra eu poder alimentar minhas novas orbes e ver se vai vir algum personagem bom. Porque daí vai ter mais dano. Ó, o cara ali tem duas Tsunade e um Naruto. Eu acho que deve ser coisa boa, mano. Deixa eu ver aqui. É, que não mostra, né, João? Eu não sei o que que significa isso aqui. Merge. Eu acho que se eu pegar três Sakuras, eu consigo upar. Esses daqui eu não consigo fazer isso, porque esses daqui, tipo, eu acho que é mais pra ajudar a gente no começo. Ok, vamos ver se a minha teoria está certa. Vamos colocar orb, coloca orb, coloca orb e coloca orb. Vamos ver o que que veio pra gente. Ó, o Naruto é comum. Uou! Veio o Sasuke, mano. Da hora, da hora, da hora, da hora. Veio o Sasuke. Sasuke Kana. Agora, pelo menos, a Sakura vai ficar mais feliz, né? Narutinho do mal. Outra Sakura. Ficou faltando maçã. Eu acho que se eu pegar outra Sakura, a gente consegue upar ela. Deixa eu ver se a gente consegue fazer isso aí. Coloca aqui, beleza. Vem uma Sakurazinha pra gente upar. Ah, outro Sasuke. Quantos Sasuke a gente tem? Temos bastante até. Tá, deixa eu equipar o Naruto no lugar da Sakura, que ele dá mais dano. Bom, vamos tentar pegar mais uma Sakura. Ó, mano, tá muito mais rápido. É devido ao dano do Sasuke ali. Eita, pega. Chegou um Murilão aqui, doidão. Murilão é que level? Level 31. Nossa, ele já tá de Madara. O que que é isso aqui? Não sei quem que é. Tá querendo me bater, que ele tá querendo vir pra porrada. Mas, ó, vamos ver quanto tempo a gente demora pra matar o Kisame. Ó, tá muito mais rápido, mano. Muito mais rápido. Ô, gostei do gamezito, mano. Gostei. Só que eu queria pegar a Sakura. Ou se eu conseguir pegar outro Sasuke, também é God, né, velho? Vamos girar aqui. Nossa, mano, é muito divertido. Na boa, velho. Vamos ver... Outro Naruto? Eu tenho três Narutos? Não, eu tenho dois. Caramba, eu tenho dois de cada, mano. Não, o próximo vai vir alguma coisa boa pra nós. Tá, vou derrotar outro Kisame aqui. E não é possível. Agora vai vir. Aí vem, tipo assim, só de meme vem a Tsunade, tá ligado? Eu queria entender qual que é desse daqui, velho. Ah, esse aqui é com Robux. Cara, pior que não é tão caro, mano. Pior que não é tão caro. 35 Robux pra girar um ali, até que eu encaro, né? Eu só tenho 50 mesmo. É o famoso do pobre. Ó, vamos ver, mano. Ah, veio essa corazinha, ó. Vamos ver se é isso mesmo. Merge. Yes. Ó, ela já tá mais icona. Ela tá level 2 ali, tá mais braba. Tá level 2. Aí o negócio... Aí agora o negócio começou a ficar bom, velho. Nossa, ó, eu já tô dando um dano bem maior. Sasuke, Sakura, Sakura. É o que eu tenho, Murilinho. Next update. Nossa, e ali mostra quando vai ter o próximo update. Caramba, mano. Negócio aqui é evolução, hein? Ó, eu já tô dando um dano bem melhor, cara. Isso é muito, muito worth. Muito, muito bom. Eu tinha que pegar uns personagens... Não, não quero nada disso, não. Tá, pega. O que é aquilo? Bom, já vou pro level 3. Nossa, ele tem mó Eren aqui, mano. Zoro Sola. Os caras têm mó Eren. Eu queria entender o que que eu faço com o meu gold, né, mano? Já, já eu devo descobrir. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar... Que isso, mano? Uma gritaria? Ah, eu não preciso ficar, tipo, mudando o rolê. Vamos ver o que que vai vir aqui pra nós. Narutinho. Será que vale a pena evoluir ele? Vamos ver. Ah, tá dando mais dano que tu, né? Tome, vamos de Naruto. Cara, o dano tá entrando. Tô começando a entender a lógica do jogo. Acho que o pai já pegou aqui o rolê, hein? Vamos ver. Outra Sakura. Nossa, outra Sakura. É, se bem que eu posso upar ela de novo, né? Não, nossa, pra fazer uma Sakura 2 eu preciso... Nossa, eu preciso juntar várias. Nossa, aí é o rolê do milênio, né, mano? Nossa, eu preciso juntar três Sakuras level 2. Eu acho que eu tô começando a entender o negócio. Bom, eu vou fazer o seguinte, eu não sei como é que funciona essa questão. Eu acho que o mundo que é... João vem aqui. Ah, o que ele quer? Você destrói as plantinhas rapidinho. Tá, tô te seguindo. Não entendi. Tá, eu tenho vida. Tá, não entendi porcaria nenhuma. Mas beleza. Não entendi nada com nada, mas tá sussu, velho. Não entendi porcaria nenhuma. Deixa eu fazer o bom e velho modo. Já pego o level 5, já tento matar os Pen ali, que pelo menos o negócio já é mais embaixo. Ah, rapaz. Olha quem teve sorte. Pegamos uma Tsunade. Vamos dar ali. Cara, eu tenho Sakura.
Meu Deus do céu, velho. Tá, mais uma e a gente consegue fazer a número 3. Tá bom, né, mano? Vale mais a pena eu copiar, usar outro Sasuke. Eu não sei se eles fazem alguma coisa de diferente. Nossa, e ainda tem espaço pra colocar bastante personagem. Mas, ó, a nossa querida Tsunade dá 20 de dano, mano. Olha isso. Muito bom, cara. Pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui quando a gente tenta derrotar um Kisame, ó. Nossa, quando ela bate ali, machuca, hein? Quando a Tsunade dá os tapinhas aí, o negócio fica doido, mano. Bom, mas deixa eu pegar aqui level 5 e daí eu vou ali nos Pain, mano. Na verdade, no Pain não, né? No Orochimaru. Eu tava confundido, desculpe-me. Quero ver se vai mudar a orb, se vai fazer alguma coisa diferente. Aí eu já não sei. Mas, mano, se vocês gostarem do jogo e quiserem mais, eu posso trazer mais vídeos pra vocês, que o negócio é muito doido, mano. Muito insano. Eu gostei pra caramba. Vou derrotar o Kisame aqui, mano. Tome ele. Beleza, derrotei level 5. Agora eu posso derrotar você, ô Orochimaru. Nossa, ele tem 4.5k de vida, velho. Vai demorar um pouco. Nossa senhora, tô quase terminando de derrotar o Orochimaru, velho. Quase, falta pouco. Pouquinha coisa, 400, 300, ok, 160, 150 e boa. Nossa, ganhamos um level e quantas orbes? Nossa senhora, o tanto de orbe que eu ganhei. Pelo amor. Mas agora eu quero ver qual que vai ser o rolê aqui, mano. Vou colocar um monte de orbe nessa porcaria aqui. Toma. Pronto. Um Sasuke, Naruto. Cara, não sei se eu posso sair abrindo todos de uma vez. Vamos lá. Ah, eu não tenho mais espaço. Eu preciso comprar. Ah, não. Nós vai dar uma Merakutai aqui. Marge. Ok. Marge no Naruto também. Marge no Naruto. Naruto, level 3. Pronto. Sakura, Marge. Sakura também vai pro level 3. Pronto. Tá. Tá valendo mais a pena ficar aqui com o Sasuke, Narutinho. E os outros aqui, mano. A única coisa que resta fazer é deletar, mano. Não tem, tipo, como vender. Não tem como fazer nada. Então eles vão pro lixo. Caramba, eu não tenho nenhuma Game Pass, mano. Se vocês quiserem, eu posso pensar em trazer uma... comprar uma Game Passzinha, hein? Porque o negócio daqui a pouco começa a ficar doido. Vamos lá. Ih, preciso de mais maçã. Tome-lhe, maçã. Nossa, eu vou ter que pegar muita maçã. Nossa, seria muito da hora se eu pegasse e coisasse, tipo assim, pegasse mais da Tsunade, mano. Aí o negócio ia ser brabo. Mas isso aqui tá muito worth, parça. Tá muito worth. Tá, deixa eu vir alimentar aqui. Será que vai dar o suficiente? Tá, não deu. Bom, agora deixa eu abrir aqui o rolezinho. Vamos ver se nós tem sorte, mano. Nossa, eu acho que só vai vir Sakura e Naruto, né, mano? Vim outra Tsunade é pedir demais. Opa, não é que veio? Veio outra Tsunadezinha, coisa linda. Se tivesse algum jeito de abrir tudo de uma vez só, mano, seria bem mais fácil. Pronto, vamos abrir tudo aqui. Ah, tem como a gente clicar. Tá, beleza, não tem mais espaço aqui. Okay, então, Naruto, Marge. Naruto, Marge. Mano, eu vou fazer o Naruto mais bolado de todo, velho. Tanto Naruto que tem. Ó, pronto, já tem dois level 3, mano. Daqui a pouco o Naruto level 50. Ah, vai vendo se eu não vou fazer o Naruto level 50. Tô falando pra vocês, vai ter Naruto level 50, mano. Tanto de Naruto que eu tô pegando, velho. Pelo amor de Deus. Tá, as duas Tsunade dá mais dano que o Naruto ali, velho. Nossa, as duas Tsunade muito bom, mano. Se a gente conseguisse fazer uma level 2, aí o dano ia entrar seco, hein, velho. Tá, basicamente, pelo que eu entendi, eles batem aonde eu tô. Não é aonde eu clico. Eu vou derrotar o Orochimaru ali rapidinho. Deixa eu ver quanto tempo eu tô... Nossa, o Kisame eu tô derrotando muito rápido, velho. Mas o XP não compensa. Eu tô pegando pouco XP ali no Kisame. Vou pegar um tanto de maçã aqui, um tanto de fruta, pra poder depois alimentar as minhas orbes. Mas, cara, muito louco essa ideia deles, mano. Muito louco, porque tu tem que se preocupar em farmar várias coisas. Vem cá, Orochimaru, vamos pra chambra. Eu acho que o ouro, mano, é pra mudar de mundo. Acho que por isso que tem o ouro. Agora faz todo sentido. Só tome, ele tapa.
Pronto, derrotei Orochimaru. O pai já tá level 8. É, eu não sei quantas orbs eu tenho. Também nem sei como é que faz pra ver o número de orbs. Mas agora, mano, eu já entendi que eu consigo abrir. Nossa, eu tô curtindo o joguinho, hein? Ó, aqui é bem mais rápido de fazer o rolê, hein? Coloca tudo aqui. Ó, próximo. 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 Pera. Próximo. Nossa, daqui a pouco... Mano, eu já não aguento mais ver Naruto na minha frente, velho. Não. Ó, vamos lá. Marge. Tá, dá pra fazer outro Naruto... Não, vamos ter que ir de Sakura primeiro. Cara, até o Sasuke daqui a pouco eu faço um level 3, mano. É, vamos lá. Tá faltando mais alguns aqui. Outra Sakura. Eu acho que agora eu consigo fazer a Sakura level 4, mano. Não, tem duas level 3. Caramba, mano. Preciso do Naruto, mas alguns Narutinho dá certo. Ah, meu parceiro. É agora a hora que o filho chora e a mãe não vê. Se não tem uma Tsunade level 3 agora. Level 2. É, não valeu muito a pena não, viu? Ah, ela só precisa de duas. Não é três, não. Se eu soubesse disso, eu tinha feito antes. O Sasuke, a gente tá quase no esquema. Tá, o negócio agora é esses daqui, mano. Tá, vamos ver o Naruto. O Naruto a gente já consegue? Cara, eu acho que a gente já consegue o Naruto level 4. Acho que é isso mesmo. Será que level 4 ele dá dano? 11,6. Nossa, mesmo assim ainda não passa o Sasuke, mano. O Sasuke logo logo a gente consegue fazer um bem boletes com ele, hein? Vamos abrir esse aqui e outro Naruto, mano. Daqui a pouco eu não aguento mais Naruto, velho. Pelo amor de Deus. Mas, gente, já o vídeo já tá ficando muito grande, mano. Eu tô apaixonado pelo jogo. Eu vou dar uma farmadinha, uma upadinha aqui no próximo level. Eu prometo que as coisas vão estar diferentes, mas família, é isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal. E, mano, vamos com nós, vamos com força, que eu gostei pra caramba do joguinho. E deixa eu ver, tem outros mundos aqui, né? Tem sim. É isso, família. Deixa o like, se inscreve no canal. Tamo junto. Tchau.